Salve povo, aqui é o Zé Lota, de volta com o terceiro capítulo da mini saga Bugra. E neste vídeo nós vamos ver a grande Bulgária, a formação do primeiro império búlgaro e a história desse primeiro império, os embates contra o império bizantino, e também vamos ver sobre o cristianismo lá na Bulgária. Beleza? Então antes de começar a contar essa história, dá um tapote no like aí pra não esquecer, pra ajudar a divulgar o canal aí, então compartilhe com a galera. Vocês têm ajudado bastante com essas divulgações aí pelo WhatsApp, divulgando aí, fazendo compartilhamentos. Pra quem chegou agora, sejam bem-vindos, eu trago muito conteúdo de antiguidade, idade média, então se inscreve aí no canal, dá uma conferida lá na minha videoteca, nas playlists, tudo organizado ali por temas, pra vocês assistirem a outros vídeos. Me sigam nas minhas redes sociais, no Instagram, @zelota. E também tem o Facebook, os links estão aí na descrição, para vocês ficarem sabendo quando os vídeos saírem. Também façam parte aí da área de membros, que vocês vão me ajudar bastante, tendo um suporte financeiro, sendo patrocinadores do canal. E também vão ter acesso a vídeos exclusivos que eu faço, coisas que eu não estou falando aqui nessa mini saga, estou fazendo lá para a área de membros, beleza? Vídeos todas as quintas, às 20 horas, sempre com a metodologia nada ortodoxa, com muitas imagens, muito conteúdo, sem enrolação e sem misturar assuntos, como já disseram aí. Bom pessoal, hoje nós vamos já iniciar com essa questão do início dessa grande Bulgária e vamos para o ano de 633, quando surge um líder búlgaro que foi o Kubrato. Ele conseguiu unificar as três maiores tribos búlgaras, que eram os Kutrigures, os Utigures e os Onongoduri. Aí eles vão formar um país, um estado, que vai se chamar Onogúria, que vai ser conhecida pelos historiadores, se referir a ela como a Grande Bulgária. E aí vamos ter dali a origem do Império Búlgaro. Bom, mas vai cair, ainda vai rodar muita água, vai rolar muita água ainda, vai chegar lá. Bom, esse estado búlgaro, ele ficava situado no curso inferior do rio Danúbio. A oeste ficava o Mar Negro e o Mar de Azov, e a sul nós tínhamos o rio Kuban a leste e o rio Donets ao norte. A capital deste estado búlgaro era a cidade de Fenagória, que ficava nas margens do Lago Moécio, também conhecido como Mar de Azov. Bom, naquela época, na antiguidade, ainda na Idade Média, no início da Idade Média, as pessoas não tinham a noção do tamanho desses lagos, então eles chamavam de mar porque acreditavam que eram de fato um mar. Assim como a gente tem o exemplo do Mar Morto. Bom, seguindo aqui, em 635, depois de vários combates entre os búlgaros e os bizantinos, Kubrato ele assinou um acordo de paz com o imperador bizantino, que era o Heráclio. E nessa época ele já havia expandido ainda mais seus territórios, né, do reino búlgaro para o lado dos Balcãs. Então nesse acordo de paz, o Kubrato recebeu inclusive o título de Patrício, né, vindo ali do Heráclio. Esse título de Patrício que veio desde a época ali do Império Romano e se manteve ainda no Império Bizantino, mesmo com essa separação cultural, no caso a mudança da língua, da igreja ser diferente, etc. Bom, o Kubrato, ele quando assumir essa posição de líder, ele já não era um homem jovem, mas a gente viu na imagem aí, ele aparece com, inclusive com os filhos dele, ele acabou falecendo, né? E algum tempo depois que ele faleceu, os búlgaros entraram em guerra com os seus vizinhos, que eram os Khazares, e foram disputas aí muito grandes. A gente inclusive viu a história dos Khazares já aqui no canal. E com essas batalhas, os búlgaros acabaram sendo derrotados. E aí houve um fim desse estado búlgaro, dessa grande Bulgária. E aí vamos ter os Khazares que vão inclusive pegar uma parte desse território para eles. Os Khazares vão se expandir bastante, somente para aquele lado lá mais do leste da europeu, né? Incluindo ali uma boa parte de onde hoje é a Rússia. E aí os búlgaros eles vão migrar para o sul, o norte e para principalmente o lado oeste dos Balcãs. E lá estava a maioria de outras tribos búlgaras que estavam já vivendo como vassalos dos bizantinos. E aí eis que surge o Asparuque, que era um dos filhos do Kubrato, né? Acabou obviamente também se tornando um de seus sucessores, herdou ali do pai também essa questão da liderança.
Então ele começa a mudar a maré a favor dos búlgaros. Ele se estabeleceu ali na parte sul da Bessarábia, que é aquela região que ficava ali onde tem a Romênia e a Ucrânia, se eu não me engano. Tem esse território aí que eu falei isso na minissaga romena. Bom, então depois de uma guerra bem sucedida ali entre os búlgaros e os bizantinos, ele consegue fundar ali um canato, né? Ficou ali na região da Sítia Menor, que é um território que pertencia ao Império Bizantino. E aí o Asparuk ele vai continuar se expandindo e conquistando outros povos, e um desses povos que ele vai conseguir subjugar foram os eslavos. Os búlgaros tinham derrotado os bizantinos durante o reinado do Constantino IV, na Batalha de Ongala. Inclusive, eles invadiram a Trácia Bizantina. E aí vamos ter essa expansão desse território agora dos búlgaros, que vão voltar a se reerguer e derrotando os bizantinos, que antes dessa Batalha de Ongala eles vinham numa sequência de várias vitórias contra os sassânidas e também contra os omíadas, que foi uma das primeiras ameaças árabes que os bizantinos, caso islâmicas, que os bizantinos conseguiram lidar. Depois a coisa ficou muito complicada. Bom, então os bizantinos sofreram bastante com essa humilhação e tiveram que reconhecer o novo estado búlgaro, né, como ali um estado independente. E ainda por cima, os bizantinos tiveram que pagar tributos aos búlgaros para não serem atacados. Obviamente os bizantinos tinham outros inimigos ali, tinham os sassânidas, os próprios árabes estavam em plena ascensão e expansão. Então era complicado você ficar lidando com tantos inimigos ao mesmo tempo, né? E aí foi assinado um tratado em 681. E esse ano é considerado como o ano da fundação do Estado Búlgaro. E inclusive aí o Asparuk, que ele é considerado como o primeiro governante, o primeiro Khan Búlgaro, como vai ser chamado assim, os imperadores búlgaros. Bom, aí foi passado-se o tempo, né? Tivemos o Tervel da Bulgária, que era filho do Asparuk, acaba se tornando seu sucessor como Khan Búlgaro. Aí quando foi no início do século 8, quando o imperador bizantino era o Justiniano II, ele teve o seu trono usurpado. Isso aconteceu muito no Império Romano do Ocidente, no Império Romano do Oriente. Então o que aconteceu foi que o Justiniano II foi lá pedir ajuda ao Tervel para conseguir recuperar o seu trono. Em troca, ele daria a região de Zagore, que é um nome inclusive de origem eslava, que significa para o sul além das montanhas. E além também de, claro, uma grande quantia de ouro para ter essa ajuda. Bom, Tervel ajudou Justiniano a recuperar o trono. Então, além dessas promessas que foram cumpridas pelo Justiniano II, o Tervel também recebeu o título de César, né, que seria equivalente a vice-imperador, como foi lá no Império Romano do Oriente, desde que foi decidido ali ter um vice-imperador. Bom, o imperador, no caso, era Augusto, certo? Só para diferenciar. Bom, então passaram-se aí algumas décadas e vamos ter um novo Khan búlgaro, que foi o Telerig, que era filho de Tervel. E aí em 774 ele vai ter um combate contra o imperador bizantino, que era o Constantino V Coprônimo. Ele tinha esse nome Coprônimo, que era em grego literalmente fezes. Por quê? Porque realmente ele fez muitas dessas durante o reinado dele. E claro, as suas lembranças, ou no caso, que os bizantinos tinham dele, não eram nenhuma das melhores. Então ele ganhou esse apelido aí. Bom, então ele acabou sendo derrotado ali, né, no caso, derrotou o Khan búlgaro, né, dentro da própria Bulgária. O que parece, Constantino V mesmo, sendo ali quase um desastre no Império Bizantino, ele conseguiu derrotar o Telerig. Só que aconteceu o seguinte: ele tinha o objetivo de conquistar a Bulgária. Inclusive, frotas bizantinas estavam indo em direção à Bulgária. Só que
Aconteceu por infelicidade do Constantino V, isso teria mudado muito a sua história como imperador bizantino, foi que veio um vento contrário e mudou a direção desses barcos que não chegaram a tempo, no caso essas frotas, para complementar essa conquista da Bulgária. Então o que aconteceu? O Telerig, ele vai chegar e fazer um acordo com o Constantino V. Ele vai mandar um emissário dizendo que ele estava passando por problemas em sua corte e pessoas, no caso opositores, queriam tirá-lo do trono e até a sua própria vida, e por temer pela sua vida ele queria um asilo lá no Império Bizantino e ficar vivendo em Constantinopla. E aí ele perguntou, né, nessa mensagem ao Constantino V, onde estavam os homens dele, né, no caso Constantino V, no território búlgaro, para que ele se encontrasse com esses homens e fosse escoltado até Constantinopla. Bom, Constantino V, ele acreditou nessa história e acabou indicando ali onde estavam os seus homens. E aí o Telerig foi lá e acabou aprisionando esses bizantinos e executou alguns. Claro que o Constantino V ficou muito furioso, só não fez uma retaliação porque acabou falecendo algum tempo depois. Bom, mas essa questão do Telerig não era simplesmente uma conversa fiada. Realmente, de fato, ele estava sofrendo ameaças dentro da sua corte, de alguns opositores, e ele realmente poderia até ter sido eliminado. Então, Constantino V, quando falece, né, quem assumiu o trono foi o filho dele, o Leão IV, o Cazar, né, porque a esposa do Constantino V, ela era Cazar. Então, aí ele fica com esse nome aí de Leão IV Cazar, né? Inclusive, o Constantino V era filho do Leão IV, né? Leão III, aliás, né? Leão III, que foi o cara responsável ali pela questão da iconoclastia, aquelas discussões com o Papa Gregório III, mas enfim. E aí o que aconteceu foi que o Leão IV Cazar, em 777, ele vai dar esse exílio para o Telerig, que vai viver em Constantinopla, se converte ao cristianismo e vai ser rebatizado como Teoficlato, e ele acaba se casando com uma prima da Irene de Atenas, que era a esposa do Leão IV. Bom, aí tivemos depois o reinado de Cárdamo. O Cárdamo teve embates de sucessos ali contra o Constantino VI, que era já o filho do Leão IV e da Irene de Atenas. É ele que foi, passou boa parte da sua vida, o pai dele faleceu quando ele era ainda muito jovem, então a Irene de Atenas ficou como rainha regente, a rainha mãe. E ela, claro, gostou ali da posição, né, de imperatriz, de comandar o império. Ela tinha ali como auxiliares o Eustarácio, que era o eunuco, e era um conselheiro dela muito importante e que colocava muitas ideias negativas na cabeça dela, porque ela fez muita besteira por conta dele. E aí o Constantino, que no caso que é o Constantino VI, ele, quando atingiu a maioridade, ele disse: agora eu assumo. Ele chegou até a colocar a mãe dele num exílio, em um convento, e ele acaba tendo esses combates contra os búlgaros, sofre derrotas, aí chama ela de volta para que ela ajudasse com alguns conselhos, mas acabou sendo um grande erro aí dele, porque ele sofre uma grande derrota para os búlgaros e acaba depois sendo destronado pela própria mãe. Inclusive, ele foi cegado a mando dela. Essa é uma prática muito comum no Império Bizantino, o Império das Cegueiras. E aí, devido a o processo, né, que foi feito, ele, devido à infecção, ele acabou falecendo muito jovem. E o Cárdamo também não viveu muito tempo. Isso foi no ano de 797. O Cárdamo também não viveu muito tempo depois do Constantino VI, vivendo ali, falecendo ali em 802 ou 803. E aí o Cárdamo vai ser sucedido por um suposto sobrinho dele, né? Existe muita discussão se realmente era sobrinho dele ou não, que foi o Krum, né? Que esse foi o maior Khan ali do Império Búlgaro,
O Krum que reinou de 802 a 814. Ele conseguiu expandir ainda mais o território do Império Búlgaro, chegando ali a ocupar a Moldávia. Lembram aí da... Quem assistiu a minissaga romena ouviu muito ali esses territórios que faziam parte da Dácia, né? Que era a Moldávia, a Valáquia e a Transilvânia, né? Que depois vão fazer parte da futura Romênia. Então ele invade ali a Moldávia, o restante da Dácia, que compreendemos como Romênia, mas Romênia só vai ser esse termo usado em 1918, e vai conquistar a cidade de Cernica em 809, e depois ele conquista Adrianópolis em 813. E ele tinha como alvo Constantinopla. Havia ali essa rivalidade contra o Império Bizantino. O Imperador Bizantino era o Nicéforo nessa época do Krum. E o Nicéforo, ele tinha sido um ministro do tesouro no Império Bizantino durante esse reinado da Helena de Atenas. Então, devido a algumas decisões dela, influenciadas pelo Eustarácio, que comprometeram muito o Império Bizantino, tanto que os bizantinos não enviaram apoio para o Papa na invasão dos Lombardos, e o Carlos Magno foi coroado como imperador do Império Sacro Romano. Enfim, isso aí já é uma ligação que temos aí entre a história de Bizâncio e o antigo Império Romano do Ocidente, lá com os reinos germânicos. E aí o Nicéforo, ele vai achar que tinha condições e capacidades de enfrentar o Krum. Ele não tinha nada disso. E ele vai ser derrotado pelo Krum na Batalha de Adrianópolis. E assim como aconteceu muitos séculos antes com o imperador romano Valente, ele foi eliminado em campo de batalha, sendo o segundo imperador na história do Império Romano, contando como Ocidente e Oriente, a perder a vida em campo de batalha, por coincidência, na mesma cidade. E no caso aqui do Nicéforo, ele teve o seu crânio transformado em uma taça pelo Krum. É uma prática comum desses povos ali de origem turca, origem das planícies ali iranianas. E aí vamos ter o Krum crescendo ainda mais como um Khan búlgaro. Ele vai criar leis também importantes, além da questão das batalhas, das expansões territoriais. Ele fez leis que favorecia os mendigos, que ele vai dar essa assistência aos mendigos lá na Bulgária, vai dar subsídios para ele, vai dar proteção a todos os búlgaros pobres. E essas leis dele que ele vai criar também vão ter leis que vão ser bastante punitivas e severas para, no caso de embriaguez, calúnia e roubos. O Krum, ele vai conseguir também unificar os búlgaros e os eslavos. Apesar dessa certa brutalidade que ele tinha com seus inimigos, com o seu povo, ele era considerado um Khan, no caso um governante extremamente bondoso e competente. Bom, e aí aconteceu com o Krum, ele continuou em suas campanhas agora contra o novo imperador bizantino, que era o Leão V. E aí o Leão V, sentindo ali uma condição que não iria conseguir combater o Krum, ele armou uma cilada, né? Ele organizou ali um encontro com o Krum para fazer um acordo de paz para que o Krum não atacasse o Império Bizantino. Ele armou uma armadilha, e aí o Krum recebeu ali uma flechada. Foi ferido com essa flechada, ele ficou ferido, mas ele não faleceu devido a essa flechada ainda. Ele fica muito furioso, ele sai de lá e começa a atacar todas as cidades próximas de Constantinopla. Então ele faz ele vai tocar o terror, né? E o que acontece? Que ele vai sair levando alguns reféns, inclusive na cidade de Adrianópolis, onde vai levar boa parte da população de Adrianópolis como refém. E dentro desses reféns estava a família do futuro imperador Basílio I. Bom, o Krum, ele acabou falecendo no acampamento dele, e ele vai ser sucedido por um dos seus irmãos. Ele tinha dois irmãos mais novos. O irmão dele mais velho, que era o Dukumo, teve um reinado muito breve, existe pouco registro a respeito da sua história, apenas três menções ali nos registros bizantinos.
e ele vai acabar fazendo um cerco em Constantinopla. E sabe que ele faleceu pouco tempo depois desse cerco, aliás, em Adrianópolis. Falei Constantinopla, então entendo com Adrianópolis. Ele vai fazer um cerco em Adrianópolis e vai falecer pouco tempo depois disso aí. E ele vai ser sucedido pelo outro irmão mais novo, né, desses três irmãos, que era o Ditizeugo, que deu continuidade a essa guerra contra o Leão V, o Armênio, né, assim como ele era conhecido. Então o Ditizeugo, ele chegou até a pensar em eliminar aqueles reféns que foram feitos pelo Krum. Mas aí depois ele voltou atrás. O que aconteceu foi que ele faz um cerco de novo em Adrianópolis, mal sucedido, e esse reinado dele durou apenas um ano, foi entre 814 e 815. E o destino dele é bastante questionado, né? Ele foi ter sido cegado, né, pelos seus próprios companheiros ali e executado após esse fracasso lá em Adrianópolis, né? É uma versão aí a respeito do fim dele. Bom, então temos um novo Khan búlgaro, que é agora o Omurtag, que reinou de 814 a 831, tendo ali um reinado mais conciliador, né? Ele vai fazer muitas obras públicas na Bulgária, principalmente na cidade de Pliska, que foi a primeira capital do Império Búlgaro, fazendo até inclusive templos pagãos, já que os búlgaros ainda eram pagãos. A gente vai ver essa parte do cristianismo, vai acontecer um pouco depois, na época do Boris I. Ele vai inclusive estabelecer uma diplomacia com o Império Franco, né? Já que o objetivo dele não era ter problemas com os reinos do Ocidente e focar apenas ali na Europa Oriental. E aí vamos ter esse reinado dele, né, essa questão do respeito das fronteiras, e esse reinado dele vai acabar acontecendo ali. Aí entre o final do século IX e início do século X, vamos ter uma expansão maior na Bulgária, que vai conquistar os territórios de onde ficavam o Épiro, a Tessália, região muito disputada ali próxima da Grécia, o atual país da Bósnia, também toda a atual Romênia e parte da Hungria, né? Caso a Hungria de hoje, certo? Não aquele reino húngaro daquela época. Bom, aí nessa época também, nesse período aí, final do século IX e século X, vamos ter a fundação do Estado Sérvio, que vai ser o início do Reino Sérvio, que vai ser fundado dentro desse território do Império Búlgaro. Bom, deixaram rolar, né? Eles não mexeram com ninguém, mas depois foi um problema mais na frente, né? Quando a gente vai ter ali o reinado do Simeão I da Bulgária, né? Conhecido também como Simeão Grande. Bom, Simeão Grande, ele foi inclusive educado lá em Constantinopla. O pai dele, se não me engano, foi o Boris I, que foi ser responsável pelo início do cristianismo na Bulgária, que vai ser, a gente vai falar sobre isso mais na frente, vou falar isso mais agora nesse vídeo. Mas Simeão, ele queria, o Boris queria que o Simeão fosse mais um cara ligado à igreja do que um governante militar. Só que acabou sendo totalmente o oposto, né? Porque o Simeão, mesmo tendo vivido em Constantinopla, ele queria que a Bulgária fosse protagonista na Europa Oriental, rivalizando diretamente ali com o Império Bizantino. E aí vamos ter essa rivalidade, porém ele não vai conseguir ir além dos bizantinos, porque outros inimigos surgiram, aquela leva de povos que foram ocupando os Balcãs e a Europa Oriental, e aí vieram os magiares, que depois vão fundar ali o Reino Húngaro, os pechenegues e os sérvios, como eu falei, que deixaram quieto depois, caras se voltaram contra os búlgaros, e depois também os croatas, que também vão fundar o seu estado, né, o Reino da Croácia, que também é um outro, assim como o Reino da Sérvia, o reino de origem eslava. Bom, então depois que o Simeão faleceu, tivemos o reinado do Pedro I. E quando Pedro I ele assumiu, depois de tantos ataques de inimigos, a Bulgária estava enfraquecida. Então ele passou a sofrer com outras questões, né? Também foi o bogolismo.
O Bogomilismo era uma seita de origem cristã criada por Bogomil, que era um enxarca búlgaro, e se baseou no paulicianismo, que era uma outra seita cristã que era considerada herege, já naquelas seitas que vão surgir na Idade Média. Bom, aquelas foi bem diferente, semelhante ao que aconteceu com o arianismo, né? Então, ele começou a criar essa, ele criou essa seita que ela tinha não só a questão religiosa, mas ao mesmo tempo também tinha uma ideologia política e social contra o feudalismo, né, que acontecia na Europa Ocidental. Chegou a rolar ali em alguns estados na Europa Oriental, mas não era exatamente igual, existiam algumas diferenças. Inclusive, o Império Bizantino chegou a ter um certo feudalismo, mas eu expliquei isso lá na saga bizantina, mas era completamente diferente do que era na Europa Ocidental, como a gente estuda a história na escola. Idade Média se resume a feudalismo, igreja, Idade das Trevas, enfim, a gente está vendo aqui não é só isso, né? Então vamos até nesse reinado do Pedro I, além dessa questão religiosa do bogomilismo, vamos ter invasões, duas invasões que vão ser feitas pelos Rus de Kiev e outras duas pelos bizantinos. Os bizantinos, inclusive, nessa segunda invasão, eles vão ocupar a cidade de Preslava, que foi a segunda capital do Império Búlgaro, em 971. Agora eu vou avançar aqui no tempo, né? Porque senão eu vou falar só, vou acabar passando muito tempo falando desses imperadores. E vamos para os que têm mais relevância, né? Que foi o Samuel, que reinou ali em 997, e esse reinado dele vai ser marcado ali por confrontos contra os croatas, os húngaros, e ele também estava bem sucedido, né, no seu reinado, até surgir o Basílio II, né, que era conhecido como o Bulgaróctono, que traduzindo, não vou traduzir como é exatamente, porque eu não posso falar essa palavra no YouTube, mas eu vou colocar aqui como o eliminador de búlgaros, né? Dá para entender, né? Mas as palavras vocês sabem qual é. Bom, com o Basílio II, ele tinha como objetivo conquistar a Bulgária, e ele já havia iniciado suas campanhas bem antes dessa ascensão do Samuel ao trono, em 986. Então vamos ter décadas de lutas entre o Basílio II, que o Basílio ficou 50 e poucos anos como imperador bizantino, foi um dos mais longevos imperadores, se não foi o que teve o reinado mais longo. E inclusive, se eu não me engano, teve uma batalha, eu acho que, se eu tiver certo ou errado, enfim, depois sempre tem alguém aí nos comentários que ratifica ou retifica o que eu falar aqui. É que o Basílio tinha derrotado os soldados búlgaros e mandou cegar um olho de cada um desses soldados e mandou de volta para a Bulgária. E o Samuel, que estava nas muralhas ali do seu castelo, quando viu esses soldados retornando todos cegos de um olho, ficou quase que ele infartou ali naquela hora, mas enfim, acabou também sendo derrotado pelo Basílio. Bom, aí vamos ter a derrota decisiva dos búlgaros em 1014. Foi uma grande derrota que os búlgaros vão sofrer para o Basílio II. Mas somente em 1018, quando o último cã búlgaro, que foi o Vladislau, faleceu em Dyrrhachium, que não se sabe ao certo se foi um complô contra ele, já que parece que os búlgaros já estavam pendendo muito para o lado dos bizantinos, ou se foi em uma batalha que tem acontecido lá em Dyrrhachium, não se sabe ao certo qual foi o fim dele. Bom, a maior parte da nobreza búlgara optou por ingressar no Império Bizantino. E aí a Bulgária perdeu a sua independência, vamos ter aí o fim do primeiro Império Búlgaro, e a Bulgária vai fazer parte agora do Império Bizantino durante esse reinado do Basílio II. E aí vamos ter esse domínio bizantino em cima dos búlgaros que vai durar um século e meio. Além disso, vamos ter também a influência da igreja, né, que era outro ponto que eu falei que ia comentar a respeito nesse vídeo.
Bom, os búlgaros, eles já haviam se convertido ao cristianismo desde a época do reinado do Boris I, em 886. E eles vão ser convertidos ao cristianismo por dois bispos bizantinos, que eram o Cirilo e o Metódio. Bom, esses dois bispos, obviamente, nem preciso dizer que eles viraram santos, né, como a maioria desses bispos bizantinos, eles criaram um alfabeto que foi o alfabeto glagolítico. Esse alfabeto tinha como objetivo pegar as línguas eslavas, né, e fazer um alfabeto para essas línguas eslavas. Então eles traduziram o grego para o eslavo, né, fazendo ali, no caso, uma tradução da Bíblia, né, do grego para o eslavo, para as línguas eslavas. E as escolas búlgaras lá em Preslava, né, que é uma cidade também que é um nome de origem eslavo, vão começar a expandir a sua literatura, não só a literatura, no caso da bíblica cristã, mas também vamos ter outras obras que vão ser produzidas com esse alfabeto. E desse alfabeto vamos ter uma derivação dele, né? O alfabeto glagolítico vai ser também feito o alfabeto cirílico, que existe inclusive até hoje, que tem esse nome por conta do Cirilo, né? Já que foram eles que vão também fundar esse outro alfabeto, fundar não, vão criar esse outro alfabeto. E aí, esse alfabeto ele vai contemplar as línguas eslavas. Nós temos hoje as línguas eslavas modernas, como o búlgaro, o sérvio, o bielorrusso, o russo, o macedônio e o ucraniano, né, que são línguas aí de origem eslava que usam esse alfabeto, o alfabeto cirílico, criado lá pelos dois bispos, né, o Cirilo e o Metódio. Bom, eu prometi a vocês que eu ia falar sobre esse domínio bizantino, mas é um conteúdo muito grande. Essa parte do Império, Primeiro Império Búlgaro já é muito extensa também. Também me empolguei um pouco também com algumas questões aqui, porque me remete muito aos bons tempos da saga bizantina, saudades dessa saga. Mas enfim, espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham entendido. Bom, no próximo vídeo a gente vai ver aí o domínio bizantino e o Segundo Império Búlgaro. Se der tempo, a gente vê a parte já da questão do domínio otomano, certo? Bom, então a gente se vê na próxima semana. E o pessoal que faz parte aí da área de membros tem um vídeo exclusivo aí sobre a origem dos búlgaros. Um abraço, Zelota. Até lá. Falou, pessoal.